ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Tragédia. Duas crianças morrem carbonizadas na zona norte da cidade depois da casa delas pegar fogo. As vítimas estavam trancadas. Atenção redobrada. Pais e responsáveis devem ficar atentos na hora de sair com as crianças para as compras. Escadas rolantes e elevadores podem ser um perigo para os pequenos. Comércio aquecido. O Dia das Crianças deve movimentar mais de 40 milhões de reais, segundo a Câmara de Dirigentes Lojistas de Manaus. Cuidado nas estradas. Pelo menos 30 mil veículos devem deixar Manaus durante o feriado prolongado e órgãos públicos intensificam as fiscalizações. E no futebol, Seleção Olímpica Brasileira goleia a República Dominicana. Foram 6 a 0. O Jornal em Tempo deste sábado já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. Duas crianças morreram em um incêndio na comunidade Jesus Me Deu, zona norte da capital. Elas foram deixadas trancadas na casa enquanto os responsáveis trabalhavam. A casa de madeira ficou destruída. Dois irmãos, um de 3 e outro de 5 anos, morreram. Eles moravam com a avó e o pai, mas estavam sozinhos na hora do incêndio. As crianças gritavam, inclusive correram para debaixo da cama. O fogo começou por volta das 6h30 da noite desta sexta-feira. 10 minutos depois, a polícia chegou. Os bombeiros chegaram, mas o fogo foi tão rápido e consumiu aí a casa numa rapidez enorme. A labareda de fogo era muito alta. Duas equipes do Corpo de Bombeiros foram acionadas para conter as chamas. A perícia da Polícia Civil também esteve no local. As causas do incêndio vão ser investigadas. Os responsáveis pelas crianças devem responder por abandono de incapaz. Que tristeza, né? E na madrugada de hoje, o Batalhão Ambiental da Polícia Militar apreendeu quase 2,5 toneladas de pescado ilegal na Feira da Panaí, Zona Sul. As carnes eram de pirarucu, tambaqui, caparari e surubim, espécies proibidas para pesca e comercializadas somente com autorização dos órgãos ambientais. Dois homens foram presos e autuados por crime ambiental. O pescado apreendido foi doado a entidades sem fins lucrativos. Segundo o IBGE, no Brasil ainda faltam cerca de 64 mil bibliotecas para o país cumprir a meta de universalização desses espaços. Aqui no Amazonas, mais uma foi entregue à população. O local escolhido foi o Prozamin, do São Raimundo. A família de Joana Paula é uma das 800 famílias que moram aqui. Ela diz que os filhos estudam em escolas públicas e enfrentam dificuldades quando precisam fazer pesquisas escolares. Eu tinha que ir na Lan House, ainda pagar, né? Agora não, como vai ter agora no Prozamin uma biblioteca, vai ficar melhor, eu vou poder trazê-los, né? Ela mesma também pode vir sozinha, que ela mora perto, né? Agora vai ser melhor, né? Que não vai ter que pagar, não vai ter que fazer nada. Aí até estudo aqui dia de sábado fazendo reforço, aí fica melhor. Gênesis é dedicado. Com apenas 5 anos, já tem uma paixão. O alfabeto, pintar, colorir, um monte de coisa. Essa biblioteca é a quarta inaugurada no Prozamin do São Raimundo. Um investimento de 300 mil reais. Quando você implanta a biblioteca, a brinquedoteca, você consegue fazer reforço escolar e também investir na área de lazer das crianças. Aqui também tem brinquedoteca e o espaço é voltado para crianças do ensino fundamental. Aulas de reforço farão parte do programa e os deficientes visuais também podem encontrar o material em braille. Esse espaço recreativo tem a finalidade de fortalecer as ações educativas e lúdicas que são desenvolvidas para as crianças. E na noite dessa sexta-feira, aos 7 meses de gestação, a dona de casa, Eucilene Cavalcante, de 24 anos, deu à luz a 3 meninos no Instituto da Mulher Dona Lindu, zona centro-sul de Manaus. Os bebês nasceram com peso médio de 2 quilos e estão bem. Este é o primeiro caso de trigêmeos na família. A previsão é que todos recebam alta amanhã de manhã.
Daqui a pouco, jovem de 16 anos é morta a tiros em casa de forró no Manoa, zona norte da cidade. E ainda, pais irresponsáveis devem redobrar os cuidados com as crianças na hora das compras. É já já.